Pessoal, e assim me despeço de Creta. Assim me vou despedir de Creta, da Grécia. Chegou o fim, chegou o último dia. Neste momento são, se eu consigo aqui ver, são 5h36. Ops, 5h36, não dá para ver muito bem. 5h36, a cidade está a acordar. Cidade, vila, não sei muito bem. E o mar está a começar a ficar com o solinho ali a nascer. Pois é, é hoje o último dia, já tomámos o pequeno almoço. Estamos à espera agora do transfer para nos levar até o aeroporto. O nosso voo é até. O nosso voo é às 8h e pouco. Olha que lindo que está. Nosso voo é às 8h e pouco, temos que ir fazer então o check-in. Não, o check-in está feito automaticamente, mas temos de despachar a mala grande. Nós trazemos duas malas de mão e uma de porão. E então temos que... Olhem pessoal, olhem o louro. Eles aqui fazem arbustos com louro, com alecrim. O alecrim está ali mais, vocês não conseguem ver. E as oliveiras, fazem-nas assim. Olhem tão lindas que elas ficam. Isto é tudo oliveiras por aí abaixo e cortam-nas como fossem arbustos. Isto eu acho que é uma amoreira, também tem muitas aqui. Não tem amoras, são daquelas amoreiras só do bichinho da seda. Isto é tudo louro. Mas é. O Léo já ali está com as malas e vamos que vamos. Vou buscar a minha mala lá dentro. Ali já está. Atrás a outra, amor. Pronto, e vamos dizer adeus aqui. Oh, Zuz Hotéis, The Village Resort e Water Park. Estes espaços são muito bonitos. E pronto, e vamos dizer adeus. Aqui estão as nossas malas. O mapa do resort. Estes são os carrinhos elétricos que eles vão nos buscar aos quartos, com as malas, com a bagagem. E está lindo o mar, a cidade está linda. É isso pessoal, chegou o fim das nossas fériasinhas. Já estamos à espera do transfer que nos vai levar para o aeroporto. Tchau, resort. Foi muito bom, gostámos muito, mas eu também quero ir para casa. Tenho a minha Luna à minha espera. O que mais gostou nestas férias foi a saudade da Luna. Ela está bem entregue, olha, está a começar o sol a nascer. Ela está bem entregue, mas a saudade é sempre angustiante, não é? Pronto, estamos aqui à espera do transfer. O sol a nascer, pessoal, ali. Está rosado o céu. É o sol que vai nascer para ali, assim, para aqueles lados. Ali, assim, para trás.
E pronto, vou gravando mais um pouquinho no aeroporto para vocês, está bem? Aqui é a piscina das crianças, aqui em cima. Uma que vocês vão ver aí nas imagens. Thank you.